Segundo dados da Receita Federal, 6 municípios juntos detêm 60% de todo esse segmento aqui em Pernambuco. Os municípios são Recife, Jaboatão dos Guararapes, Olinda Paulista, Caruaru e Petrolina. E para a gente entender a importância dessas cidades no desenvolvimento e também saber as obrigações de um MEI, eu chamo agora Patriota Júnior. Bom dia, Patriota! Oi, Laís, bom dia para você, bom dia a todos que estão acompanhando o Jornal da Cidade. Pois é, no estado todo são 479 mil microempreendedores individuais, como você mencionou, 60% estão concentrados nessas 6 cidades, né, que são, de fato, as cidades com o maior número de habitantes aqui em Pernambuco. Eu vou conversar aqui sobre o assunto com o Manuel de Moraes, que é delegado adjunto da Receita Federal aqui em Caruaru. Delegado, bom dia, bem-vindo à Rádio Cidade mais uma vez. É uma concentração importante, né? 60% dos MEIs estão aí concentrados nessas 6 cidades. Perfeitamente. Bom dia a todos os ouvintes. Realmente, 60% dos MEIs estão concentrados na cidade de Recife, com 129,9 mil MEIs. Cidade, em segundo lugar, vem Jaboatão, com 49 mil MEIs. Olinda, com 30 mil. Paulista, com 26,6. Caruaru, com 26,5 mil MEIs. E, por último, Petrolina, com 24,5 mil MEIs. Então, essas 6 cidades juntas lideram o ranking de MEIs, que totaliza 60% do montante de Pernambuco. Quais os passos que a pessoa que quer se formalizar, quer ser um MEI, precisa fazer? Nós temos no site da Receita Federal o chamado Portal do Empreendedor. Lá tem toda a orientação, é simples, ele vai colocar o CPF dele, o nome, data de nascimento, RG, e vai receber na hora o número do CNPJ. Tem também o SEBRAE, que orienta, e pela Lei Complementar 123, todos os contadores são obrigados a prestarem assistência aos MEI, sob pena de serem excluídas do Simples Nacional. Quer dizer, os contadores que são optantes pelo Simples Nacional, por lei, eles são obrigados a orientarem os contribuintes. E temos também na Receita Federal, poderá comparecer lá, no Centro de Atendimento ao Contribuinte, nós orientamos também. Ô, delegado, quais os benefícios da formalização para quem vira, de fato, um microempreendedor individual? Perfeito. O microempreendedor individual, ele vai poder emitir nota fiscal de vendas, de mercadoria ou de serviço para empresas, principalmente, porque o que são os MEIs? São pessoas que desempenham atividades típicas de pessoas físicas. É o cabeleireiro, é o pintor, é o pedreiro, é o taxista. Então, ele se formalizando, ele vai poder prestar serviço para outras pessoas jurídicas que exigem essa condição para que não seja considerado empregado. O MEI também, ele goza do benefício de licença saúde ou licença doença, licença maternidade, aposentadoria, né? Ele paga apenas 5% do salário mínimo a título de INSS e com isso ele tem todos os direitos de qualquer outro trabalhador perante a Previdência Social. Quais são as obrigações do MEI junto à Receita Federal? Anualmente, o MEI tem que apresentar uma declaração simplificada que deve ser entregue até o dia 30, 31 de maio, sob pena de pagar multa por atraso na entrega. É uma declaraçãozinha bem simples que é feita num portal mesmo,
na internet. Ele também é obrigado a emitir notas fiscais de vendas de serviço. Ele poderá, não é obrigado, mas ele deve ter um livro caixa para controle dos recursos financeiros, de entrada e saída. Em síntese, são essas obrigações do MEI, bem diferente das demais empresas que possuem uma série de obrigações. Para quem quiser tirar algum tipo de dúvida, quiser alguma orientação, quais os horários de funcionamento lá da Central de Atendimento ao Contribuinte, que fica na Receita Federal, lá na Rua Frei Caneca, né? Perfeito. Funciona de 7 às 13 horas. Então, chegando lá, será bem atendido, bem orientado, mas que não será necessário, posto que a coisa é tão simples que tudo pode ser feito pela internet. Perfeito. Obrigado pelas informações, Manuel de Moraes, delegado adjunto da Receita Federal aqui em Caruaru. É um procedimento simples, né? Sem burocracia, e de quebra o empreendedor aí vai poder se formalizar abrindo um MEI, né, Laís? É com você. Pois é, tem que estar sempre por dentro disso, patriota, porque como o doutor Manuel mesmo frisou, né, tem